place your hand in mine. Tenho pensado nas coisas que eu amo em você. E eu não poderia começar falando de outra coisa a não ser o quanto você ama a Deus. E tem Ele como seu melhor amigo. É lindo ver seu relacionamento com Ele. E isso é o mais importante na vida de alguém. No quanto você me faz rir de coisas idiotas e simples do dia a dia. No quanto você consegue melhorar o meu dia com apenas uma mensagem. Em todas as coisas que temos em comum. Você gosta das mesmas coisas que eu e topa qualquer uma. Gente, são dois goldens no apartamento. Ah, e quero que saiba que eu me comprometo a te ajudar sempre que precisar. Cuidar de você e fazer com que você tenha vontade de estar na nossa casa. Que ela será o nosso lar. Que eu vou sempre escolher a gente. Que eu seja a mulher virtuosa de provérbios. Te amo tanto, meu amor. Obrigado por tudo e por tanto. Eu nunca achei que encontraria alguém como você ou que amaria do jeito que eu te amo. Você chegou de repente quando eu menos esperava. Desde o dia que eu abri a porta daquele carro. Lorene, Felipe, obrigado. E eu abri a porta daquele carro e olhei nos seus olhos e sabia que era você. Mesmo depois daquela tremedeira toda que você ficou, eu sabia que era você. Minha mãe vive falando pra você que tem inúmeros defeitos. Todas as vezes que ela fala sobre isso, logo em seguida, ela com brilho nos olhos te fala: mas ele tem um coração enorme. E é isso que eu quero te mostrar todos os dias de nossa vida, até a volta do nosso Senhor Jesus Cristo. Camila, eu te amo. Isso tudo está acontecendo em nossas vidas por causa dele. Você entrou na minha vida porque Deus colocou você. E nós dois damos tão certo porque o seu amor por ele é tão grande quanto o meu. Eu te amo, minha.